Oi, eu sou o Diniz Vieira e nesta noite eu te convido a adormecer ouvindo a mais poderosa oração para a proteção dos filhos e filhas e também para pedir uma bênção para eles. Acalme o seu coração, entregue os seus filhos à Santíssima Trindade, Deus Pai, Deus Filho e Deus Espírito Santo, e certamente apenas o bem vai se aproximar dos seus filhos e filhas. Feche os olhos agora e pense por alguns instantes nos seus filhos e filhas. Coloque os seus filhos e filhas na intenção de hoje. Isso. Agora, para fortalecer essa proteção espiritual que você tanto gostaria que cuidasse dos seus filhos e das suas filhas, nós vamos pedir a santa intercessão de São Bento. São Bento é famoso por sua oração de proteção da medalha milagrosa. E hoje você vai direcionar essa proteção para os seus filhos e filhas, para que apenas o bem possa se fazer presente na vida deles, na vida delas. Mantendo os seus olhos fechados, pense nos seus filhos e filhas. Dessa vez você vai falar o nome dos seus filhos ou das suas filhas. Isso. Agora vai imaginando o rosto de cada um dos seus filhos e filhas. Veja os seus filhos e as suas filhas à sua frente. E agora imagine uma luz poderosa envolvendo todos eles, criando uma espécie de escudo de proteção contra o mal. Vai imaginando essa luz aumentando e ficando mais forte, enquanto você escuta estas palavras. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos,
com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com a Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos.
Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos, que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos. Ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a Sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do Seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em Sua casa, em todos os dias de suas vidas. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a Sua proteção através da Sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à Sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com Sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a Sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da Sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da Sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os oferece. Bebe tu mesmo o teu veneno. Preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos.
Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos, que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos.
Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas. Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com o vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes
eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz, sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos. Ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso,
Ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em sua casa, em todos os dias de suas vidas. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos
que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra, por favor, os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos. São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Gratidão, São Bento, por guardar os meus filhos contra as ações negativas.
Gratidão, São Bento, por abençoar. Gratidão, São Bento, por interceder. Gratidão, São Bento, por tanta bondade para com os meus filhos. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos. Ó Deus, vós que vos dignastes derramar sobre o bem-aventurado confessor, o patriarca, o espírito de todos os justos, concedei a nós, vossos servos e servas, a graça de nos revestirmos deste espírito, para que possamos, com vosso auxílio, fielmente cumprir o que temos prometido. Por Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Gratidão, Deus, pelos meus filhos. Gratidão, Deus, pelas vidas preciosas dos meus filhos. Nesta noite, eu peço que os seus anjos cuidem dos meus filhos. Proteja-os de todas as doenças, que haja uma cerca protetora onde quer que eles vão, e que quando eles entrarem ou saírem de casa, eles sejam prontamente abençoados por Ti, meu Deus. Que eles sejam cobertos pelo sangue precioso de Jesus, derramado na cruz para a salvação do mundo. Gratidão, Jesus, pelo amor pelos meus filhos. Ouça os meus pedidos de proteção diária, pedidos estes feitos de todo o meu coração. Eu ainda peço que o Espírito Santo possa iluminar a mente dos meus filhos, para que dessa forma eles possam procurar sempre fazer o que é certo, para que os dons divinos conduzam cada passo deles. Livre os meus filhos contra a falsidade e as mentiras. Espírito Santo, com teu fogo libertador, crie um escudo ao redor dos meus filhos, para que eles estejam livres dos perigos das pessoas com más intenções e má reputação. Eu clamo nesta noite que proteja os meus filhos enquanto eles viverem. Cubra, Senhor, os meus filhos na frente e atrás, do lado direito e do lado esquerdo, e coloque a mão sobre a cabeça deles. Não deixe, Jesus, que nenhum dano aconteça com os meus filhos. Mantenha cada um dos meus filhos a salvo sob as tuas asas, Espírito Santo, e proteja-os contra qualquer trama que possa prejudicá-los ou arruiná-los. Esteja perto de cada um dos meus filhos, Senhor Deus. Envolva-os com o seu favor como um escudo. Deus, eu peço que os proteja de todas as maneiras, por onde eles forem. Proteja os meus filhos contra os problemas de saúde da mente e do corpo, contra acidentes e todos os tipos de malfeitores. Unja cada um dos meus filhos com a proteção divina, deixando que eles possam descansar em segurança. Pai, enquanto os meus filhos caminham por estes dias, eu rogo que o Senhor lhes dê uma direção clara em fazer a sua vontade, para que eles possam permanecer sob a sua proteção. Dê aos meus filhos a sabedoria, para que eles saibam quando evitar danos potenciais, problemas físicos e problemas espirituais. Que o sangue de Jesus caia sobre cada um dos meus filhos, cobrindo-os enquanto eles dormem e enquanto eles caminham ao longo dos dias. No poderoso nome de Jesus, os meus filhos estão protegidos a partir de hoje. Meu Deus, eu te ofereço os meus filhos. Tu me destes, eles te pertencem para sempre. Eu os educo para ti e te peço que os guarde para a tua glória. Que o egoísmo, a ambição, a maldade não desviem os meus filhos do caminho certo, para que eles tenham a força para agir contra o mal, e que a motivação de todas as suas ações seja sempre fazer o bem e o que agrada a Deus. Jesus, há tanto mal neste mundo e tu sabes como somos fracos, mas eu te entrego os meus filhos e eu confio a partir de hoje que o Senhor está com eles, e é por isso que eu coloco os meus filhos sobre a sua proteção, sob a sua luz
sob a sua força e a sua alegria neste planeta. Que os meus filhos possam te adorar nesta vida, Jesus, para que possamos juntos desfrutar da ceia do Senhor no céu, na sua companhia, sentado à direita de Deus Pai para todo sempre. Eu tenho certeza, meu Deus amado e todo-poderoso, que enquanto eu durmo, os meus filhos estão sendo consagrados a Ti e que uma nova vida está sendo criada para eles. Vida esta repleta de felicidade, amor e realizações. Zele pelos meus queridos filhos, Deus. Eu te rogo que os tire de qualquer situação que não seja favorável. Endireite os seus caminhos e que eles se voltem sempre para Ti. Deus, por favor, santifique os meus filhos nesta noite enquanto eu durmo. Mostre-se aos meus filhos durante o dia e a qualquer momento, para que eles possam receber os sinais da bênção diária e da Tua presença libertadora. Senhor Jesus, com Tua grande misericórdia e graça, segure as mãos dos meus filhos e que em todos os lugares que eles forem, eles estejam contigo caminhando, sendo orientados, benditos e sendo respeitados. Que os meus filhos possam receber pela fé em Jesus o perdão dos pecados, o arrependimento sincero e a correção de comportamentos negativos. Abençoe os meus filhos, meu Deus, nesta noite enquanto eu durmo. Proteja os meus filhos, meu amado Jesus, nesta noite enquanto eu durmo. Ilumina os meus filhos, Divino Espírito Santo, nesta noite enquanto eu durmo. Eu peço para os meus filhos a força, para que mesmo diante das dificuldades, eles nunca desistam. Ajude também, Senhor, os meus filhos a tomarem as melhores decisões, que estas decisões causem impactos positivos no futuro deles. Senhor, eu oro para que a mensagem de Cristo e o seu sacrifício sejam a raiz da gratidão em meu coração. Que o seu gracioso presente me leve a uma vida de gratidão e assim eu possa ser um exemplo para minha família e principalmente para os meus filhos. Que eles tenham o próprio relacionamento com Jesus dia após dia e que o Senhor possa aumentar a gratidão em seus corações pela aceitação de Cristo como o único Salvador. Guia os meus filhos a fazerem em nome de Jesus tudo aquilo que agrada a Deus. Deus Pai, obrigado por esses filhos que o Senhor confiou em meus cuidados. Eu peço que o Senhor preencha as lacunas onde a minha paternidade ou maternidade está faltando, para que eles não desanimem ou tenham as esperanças diminuídas. Seja Deus, conforto e guia para os meus filhos. Pai, quando eu penso no futuro dos meus filhos, eu peço que dê a cada um deles uma visão clara de qual é o seu melhor plano para eles. Concede aos meus filhos a coragem e a força para seguir este plano e não seguir os próprios caminhos. Que eles te busquem em primeiro lugar em tudo o que fazem, colocando a Ti, meu Deus, como bússola e como único conselho. Mostre para os meus filhos os Teus caminhos. Ensine aos meus filhos os Teus caminhos. Guie os meus filhos na Tua vontade, Deus, e seja a esperança deles todos os dias. Deus Pai, Deus eterno e todo-poderoso, ajude para que os meus filhos sejam vencedores nesta vida, capazes de esquecer os traumas do passado e assim eles possam seguir em frente na direção das metas e dos objetivos. Não deixe que o inimigo os impeça de fazer o bem. Eu oro, Senhor, para que os meus filhos permaneçam na fé, resolvidos a fazer a Sua vontade, que eles sejam como carvalhos de justiça, uma plantação do Senhor para a exibição do seu esplendor. Para concluir, nesta noite de sono, Senhor, eu peço que dê aos meus filhos o desejo de buscá-lo com todo o coração, com toda a alma e com toda a mente, para que eles possam habitar em Sua casa,
em todos os dias de suas vidas. Boa noite, São Bento. Eu te agradeço por ouvir a minha oração nesta noite. Hoje eu te chamo para proteger os meus filhos. Eu clamo a sua proteção através da sua medalha milagrosa. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Cuide da minha família, especialmente dos meus filhos e filhas, amado São Bento. Glorioso Patriarca São Bento, que se mostrou sempre compassivo com os necessitados, faça com que também eu, recorrendo à sua poderosa intercessão, possa obter o auxílio em todas as minhas aflições, em especial sobre o cuidado aos meus filhos e filhas. Que na minha família reine a paz e a tranquilidade. Por favor, São Bento, afaste todos os males, tanto físicos quanto espirituais. Afaste da minha família o pecado. Que nós possamos alcançar do Senhor a graça, e eu sei que, com sua poderosa intercessão, tudo pode ser resolvido. Derrame a sua bênção na vida dos meus filhos. Eu sei que o Senhor pode levar a minha prece de proteção até o trono sagrado de Deus. Interceda por meus filhos, amado São Bento. Cuide dos meus filhos da sua altura. Livre meus filhos de todos os perigos deste mundo. Torne os meus filhos tão virtuosos, assim como o Senhor é. O mundo mudou. A humanidade foi distorcida. Há muito orgulho e inveja. Por isso eu te chamo nesta noite, São Bento, piedoso santo, para cuidar dos meus filhos. Conceda-me o milagre da sua proteção. Que a cruz sagrada seja a luz dos meus filhos. Que não seja o dragão o guia dos meus filhos. Retira-te, Satanás. Nunca aconselhes coisas vãs aos meus filhos e filhas, pois é mal o que tu sempre os ofereces. Bebe tu mesmo o teu veneno. Preciso que o Senhor proteja com o seu cuidado os meus filhos. Visite os meus filhos e filhas nesta noite. Toque com a sua luz santa sobre a mente dos meus filhos, para que apenas pensamentos bons sejam produzidos. Toque São Bento no coração dos meus filhos e produza sentimentos amorosos, de respeito e cuidado. Guie os meus filhos, São Bento, pelo caminho que Jesus ensinou e que ninguém os prejudique. Eu peço humildemente, São Bento, que remova todas as aflições da vida dos meus filhos. Que qualquer pessoa que queira fazer mal aos meus filhos, que seja afastada pela poderosa e sagrada cruz. Com o seu coração cheio de amor, compaixão e misericórdia, abra por favor os caminhos de felicidade na vida dos meus filhos. São Bento, eu invoco a sua poderosa intercessão, com esperança e confiança de que ouvirás as minhas orações. São Bento, traga proteção para os meus filhos. São Bento, ilumine os caminhos dos meus filhos.
São Bento, interceda por mim junto a Deus, para que meus filhos prosperem na vida. São Bento, realize os planos que está no coração dos meus filhos. São Bento, ajude os meus filhos a seguirem o caminho do Senhor Jesus. Glorioso São Bento, modelo sublime de todas as virtudes, interceda pelos meus filhos perante o divino trono de Deus, e assim afaste todos os perigos deste mundo. São Bento, proteja os meus filhos contra os inimigos, contra o maligno em todas as suas formas. Livre os meus filhos de todas as vaidades do mundo. São Bento, seja um escudo contra a inveja que possa ter se abatido sobre os meus filhos. São Bento, seja um escudo para todo o mal desejado aos meus filhos. Que a sua bênção esteja sempre com os meus filhos. São Bento, afaste dos meus filhos o pecado. Dê aos meus filhos a sabedoria de descobrir o que é certo. Conceda, São Bento, inteligência para os meus filhos, para que eles possam compreender o que é melhor e o que agrada a Deus. Conceda, São Bento, paciência aos meus filhos. Conceda, São Bento, paz de espírito aos meus filhos. São Bento, conceda saúde aos meus filhos. Conceda também boas amizades. São Bento, retire do coração dos meus filhos todo e qualquer pensamento maligno e destrutivo que possa ter se apoderado sobre eles. São Bento, proteja os meus filhos das armadilhas dos vícios, da ansiedade e da depressão. Que meus filhos sejam espertos ao escolher os melhores amigos. Ajude meus filhos a tomarem boas decisões que causem impactos positivos no futuro. Gratidão, São Bento, por toda a proteção que eu sei que nesta noite está sendo concedida. Gratidão, São Bento, por velar o sono dos meus filhos. Gratidão, São Bento, por sua luz e esperança. Gratidão, São Bento, por preencher o coração dos meus filhos com amor. Gratidão, São Bento, por abrir todas as portas de prosperidade e abundância na vida dos meus filhos. Gratidão, São Bento, pela proteção completa. Eu te agradeço de coração por sua presença hoje e sempre, e por acalmar o meu coração, porque eu sei que de hoje em diante os meus filhos estão protegidos.